Espera um instante aí, viu, gente? Estou tentando aqui configurar esse de cá. Eu não vou conseguir fazer pelo YouTube hoje ou pelo Facebook hoje, tá? Mas amanhã eu vejo se a partir de amanhã eu consigo, certo? Para a gente não perder tempo. Vamos lá. Deixa eu abrir já aqui. Professor, tá maior ruído, não dá para te ouvir. Espera aí. Vocês agora estão me ouvindo? Melhorou? Eu Eu tô tô ouvindo ouvindo aqui. aqui. Tô Eu também, tô ouvindo normal. Tem alguém que tá ligado aí? Quer ver uma coisa? Tem alguém que está ligado com o computador e o celular. É isso. Professor, onde é que está a chamada do Forms? A chamada tá lá no Google Sala de Aula, só que o horário tá das 4 às 4h15, mas mesmo assim dá para responder. Ele tá lá no Google Sala de Aula desde 3h35, viu? Então já já vou estar bloqueando às 14 horas, viu? Vamos lá, começa a questão. Professor, é porque o Google Forms não está mandando o notificação para a gente. Tem que entrar na sala e atualizar. Ele não está mais mandando notificação. Mas o que faz ele mandar notificação ou não é a configuração de cada um, porque para mim ele manda notificação. Eu acho que não é isso não, porque a notificação da gente chegou ontem, umas 2 horas depois que ela tinha postado. É, para todo mundo tá assim, não tá chegando a notificação, não é só para uma pessoa. Demora tipo 1 ou 2 horas para chegar a notificação. Ah, entendi. Ele tá com delay. Ele não tá mandando na hora, ele tá mandando tipo depois que acabou a aula. Ah, é porque eu tô aqui com 31 notificações, mas beleza. Tranquilo. Muita gente usando a plataforma.
O Google agora também está alinhado com a plataforma do governo do estado aí, que foi lançado dia 22. Então, só que ela começou a rodar mesmo segunda agora. Então, com certeza está sobrecarregada, tá? Mas vamos lá. Gente, 3h55 já tá lá, já vai estar no Google Forms, no Google Sala de Aula, a chamada do próximo horário, às 3h55, tá? Então, eu sempre tenho programado, minha aula começa 2 horas normalmente, então 3h35 vai estar lá a chamada, o link. A minha aula, se começar às 16 horas, 15h55 tá lá o link. Então, eu tenho programado sempre. Professor, a Suelen pediu para você mandar o link da chamada lá no grupo. Pergunta ela o motivo. Infelizmente, não posso mandar lá no grupo. Ela não consegue entrar no Google Sala de Aula? Não sei, ela não falou nada não. Ela só pediu para você mandar. E peço para ninguém mandar, ok? Então... professor, boa tarde, é a Jéssica. Eu olhei no Google Sala de Aula agora e eu vi que a chamada está marcando das 4 horas em diante. Eu estava com um problema no áudio. Você pode explicar? Eu não entendi. É porque hoje a aula é dobrada, mas não está mais não. Já está lá 3h35 às 14 horas. Ah, entendi. Eu já mandei, então. Tá certo. Obrigada. Eu respondi para a Suelen lá, professor. Obrigado, amor. Valeu aí. Vamos lá, começando a chamada, ó, hoje é dia 28, vamos lá, só deixa eu pegar um F aqui de fala. Adriana, lembrando mais uma vez, pessoal do YouTube, espera um pouco que daqui a pouco eu entro, só peço, não fica botando presente à toa, tá? Eu vou chamar, quando você lá no YouTube ouvir seu nome, Adriana, por exemplo, você chega e bota lá presente, depois eu saio conferindo pelo YouTube o pessoal que tá presente, tá? Então vamos lá. Adriana... Agatha, Alda, Aline, eu tô presente. Angel, a chamada parou. Presente, ok. Angel respondeu no chat, presente. Ok, abri o chat aqui também. Ah, tá bom. Bianca, presente. Bruna Caroline, presente. Bruna Souza, Bruno Oliveira, Bruno Nogueira. Presente, professor. Camila Clementino. Camila Nascimento. Carlos Lopes. Presente. Elisa. Emily.
Esté. Gabriela. Giovana. Gabriela presente. Giovana presente. Ouviu, prof? Sim, senhora. Ok, Gabi, Giovana. Também. Ok, Gabriela. Gisele. Helder. Presente, professor. Henrique. Presente. Inês. Ok, ok. Inês. Ingrid. Jéssica. Jéssica, presente. João Giovanni. Joyce. Júlia Rodrigues. Júlia Rodrigues, presente. Júlio César. Karen Cruz. Presente. Karine Elias. Ok, Karine. Karine Ponciano. Kelly. Larissa Ferreira. Leonardo. Presente. Luana Diniz. Ok, Larissa. Luana Diniz. Luana Rodrigues. Magda. Marcos Monteiro. Maria Luísa Gonçalves. Maria Luísa Gonçalves, presente. Maria Luísa Coelho. Presente. Margarete. Margarete. Travou, gente. Margarete, não ouvi, tá? Se você tá presente ou não. Matheus. Maiara. Professor, boa tarde. Quem fala? João. Professor, eu estou presente. Ontem eu estava sem internet, pois agora eu já estou em casa e estou com internet, tá bom? Ok, e João. Eu cheguei agora, então eu perdi a chamada. Ok, João. Entra lá no Ótimo. Google Sala de Aula. Você tem um minuto para votar. Ótimo. Já dei presença lá já, professor. Obrigado. Maiara. Midian. Milton. Professor, o Milton está com problemas. Ele não vai assistir a live de hoje. Ok. Mirela. Mônica. Nailane. Nayara. Nayara presente. Pamela. Ela presente. Ok, Pam.
Poliana. Presente. Regiane. Renan. Ok, Pamela. Renan. Richard. Richard, presente. Porra, filho, bom te ver. Na moral. Vem cá, você que usa o nick Teteu da Mob, é? No Google Sala de Aula? Não. Tá bom. Infelizmente, hoje eu vou ter que abrir aqui para mostrar a vocês quem é, viu? Porque pra eu saber quem fez a atividade ou não. Vamos lá. É... Renan. Roberta. Rosimeire. Sabrina. Gente. Okay. Samara. Sara. Stephanie Rodrigues. Stephanie Teodoro. Stephanie Teodoro, presente. Professor? Oi. É a Aline de novo. A Gisele mandou aqui no grupo que ela está presente e que ela não está conseguindo responder lá no YouTube. Ela esperava. Calma, Gisele. Eu vou chegar em você. Suelen. Obrigado, Aline. Tamires. Tawane Messias. Tawane Messias, presente. Tainá Ferreira. Tainá Cristina. Tainá Cristina, presente. Thaís Menezes. Thaís Fernandes. Thaís Fernandes, presente. Thaís Sakata. Thalia Lima. Thalita Lima. Tawane Santos. Tiago. Presente. Tiele. Presente. Vitória. Presente. Vanessa. Presente. Webster. Ô, professor, eu não falei presente na hora que o senhor chamou da primeira vez. Falando agora, tá? Marcos. Beleza, Marcos. Vou começar a ver agora a presença da galera do YouTube. Só um instante que eu estou abrindo aqui o chat. Bruna Oliveira, presente. Certo. Deixa eu ver aí, vem. Emily, presente. Elisa, presente. Aí veio Joyce, presente. Depois da Joyce, vem a Karine Ponciano, presente. Opa. Karine Ponciano, presente.
Veio Luana Diniz. Presente. Aí veio mais Matheus e Margarete, presente. Bom te ver, Matheus. Marcos também presente. Matheus, Margarete, Matheus, presente. Midian, presente. Mirela e Mônica, presente. Renan e Rosimeire, presente. Richard, no final da aula preciso falar com você. Me manda mensagem no WhatsApp. Sara. Presente. Nailane. Presente. Suelen. Presente. Stephanie Rodrigues, presente. Tamires, presente. Tamires, presente. Thaís Sakata, presente. Inês, presente. Suelen, sua mensagem está aparecendo para mim, tá? Inês, cadê Inês? Inês, Inês, Inês. Inês, presente. Às vezes fica baixo porque eu falo baixo, gente. Tá? Quando eu vou fazer a chamada aqui, eu tô indo de um computador pro outro. Tá bom? Pois é, aumenta do nada porque é isso. Eu aumentei a minha voz. Agora, geral. Deixa eu ver só uma coisa. Geral, tô aqui no YouTube. Galera que está lá no Jitsi, responde o áudio, quem chegou agora. E a galera do chat do Jitsi, se alguém for escrever no chat do Jitsi, aguenta aí que daqui a pouco eu olho o chat. Vou chamar todo mundo que não confirmou presença ainda. Então, Adriana, Agatha. Presente de novo, Adriana, professor. Bom te ouvir, amor. Adoro ouvir sua voz. Eu fico pedindo pra você repetir. Agatha. Alda, Ana, Bruno Oliveira, Bruno Oliveira, Camila, Camila, Gisele já confirmou presença, certo? Não precisa dizer de novo. Ingrid Pires. Ingrid, presente, professor. Ah, agora eu vi, amor. Obrigado. Júlio César. Kelly. Luana Rodrigues. Maiara Pego. Milton já disse que não vem. Regiane. Roberta. Samara. Tainá Ferreira. Thaís Menezes. Thalita Lima.
Thalita Lima, presente. Professor, desculpa não ter respondido antes, é porque o Wi-Fi daqui parou e ficou uns 15 minutos sem pegar. Aí, tranquilo. Tawane Ferreira. Tawane Ferreira, ela tá. Tawane Ferreira tá presente aqui no YouTube, né? Confirma aí presença, Tawane, para mim, faça o favor. Eu não vi aqui anteriormente. Ah, vi aqui, Tawane Ferreira, presente aqui. Peguei aqui agora sua presença. Webster. Então, pronto, só confirmando quem não está presente. Deixa eu pegar aqui. Se alguém mandou aqui, ninguém mandou aqui. Agatha, Alda, Ana, Bruno Oliveira, Camila. Camila. Júlio, Kelly, Luana Rodrigues, Maiara, Milton, Regiane, Roberta, Samara, Tainá Ferreira, Thaís Menezes e Webster. Ok, Tawane Ferreira, tranquilo. Vamos lá começar a nossa brincadeira. Brincadeira de criança, como é bom, como é bom. Gente, vamos lá. Vou compartilhar aqui a minha telinha. Vou beber uma aguinha. Abrindo o quadro, limpando o quadro, vou girar aqui o computador. Todo mundo me ouve? Sim. Tranquilo? Sim. Então, vamos lá. Tainá Cristina, você me ouve, Tainá? Ouço sim. Beleza. Então, só vou pedir para só a Tainá deixar em aberto o microfone. Tainá tentou fazer um vídeo explicando tintim para vocês, infelizmente não rolou. Então, pelo menos agora, pelo menos vocês vão ouvir ela explicando. Vamos lá, Tainá. O assunto é divisibilidade. Você viu, galera, como o Tainá ficou feliz, vibrando. Vocês não têm noção, meu barriga tá até gelada. Vai que vai, Tainá. Pega nada. Vai firme, peraí, que eu escrevi até errado, fiquei emocionado. Não se preocupa não, que nada aconteceu. Chorar, ela sumiu pra mim. Sumiu o quê, Ninha? Tela. Ó, é você aí. Deve estar aparecendo. Joga o celular um pouco. Ah, aparece. Muito bem. Divisibilidade. Tá aí, ó, bem bonitinho. Professor. Oi. A gente fez ela, tipo, meio que certa atividade lá no Padlet? Fez muito bem. Muito bem, adorei. Eu vou comentar, mas eu vou comentar pra vocês no feriado, tá? Mas gostei. Tá, parabéns. Tiele, não sei se você viu o vídeo. Tiele vacilou em uma coisa que ela fez um,
maravilhosamente a Padlet para ela também, explicando. Eu cliquei lá no link e é direcionado para o Padlet dela. Teve um que foi o... Depois disso, embaixo ela botou um link do YouTube. Se você esperasse um pouquinho carregar, não botasse como link, ele ia aparecer lá. E aí você botava ele no canto de vídeos. Tranquilo, Tchelle? Mas depois você presta atenção. Diga. Professor, mas eu não cheguei a colocar o vídeo. Eu só coloquei a foto. Você colocou um link do YouTube. Teve um... Não foi intencional, professor. De verdade. Ah, tranquilo, relaxa. Que foi esse aqui, ó. Do Marco, verdade. Eu dei uma assistida, mas assim, eu não fui na intenção de colocar o vídeo. Ah, entendi. Que foi... Ai, ontem eu chorei pra me postar um negócio aí. Perdão, não foi Tchelle, não. Perdão. Esse negócio é muito complicado. Aí, professor, eu acho que foi porque o meu celular deu umas paranoias aqui, aí eu me atrapalhei toda pra postar. Mas o vídeo eu não ia colocar, não. Só ia colocar o que eu estudei mesmo e anotei. Acabei de receber o link da chamada. Aí, tá vendo? Demorou, mas recebeu. Importante receber. Quem foi? Professor. Oi. A Luana me chamou aqui no privado. Ela falou assim que tá em um hospital com a irmã dela, viu? Mas ela vai entrar daqui a pouco já na aula. A Rodrigues. Isso. Tá bom. Deixa eu ver se eu consigo colar aqui, ó. Só pra vocês verem. Vocês estão me ouvindo? Sim. Sim. Então. Menino, tô tremendo mais que vara verde. Calma, pai. Respira fundo. Vai respirar fundo só se eu tomar o ar do mundo. Boa sorte, vai ficar cheio de coronavírus. Entendi. Usa máscara. Não se preocupa, nada vai dar certo. Nossa. Ó, que incentivo. Perdão, não foi a Tchelle, foi a Thaís Cristina. Tá aqui, ó. Onde eu tô aqui, ó, pegando, ó. Thaís Cristina. Tá? Então, esse... Não tem Thaís Cristina. Thaís Patrícia. Na China, mas eu não coloquei. Thaís Patrícia, foi mal, Thaís. Eu confundi. Thaís Patrícia Fernandes, a Thaís Fernandes. Hoje o professor tá doido. Aqui, ó. Bem aqui onde eu tô pegando, ó. Esse link aqui era para ela colocar aqui, ó. Colunas de vídeo. Então, ela clicava aqui no mais. Clicava aqui, ó, no mais. E tá aqui o link. Ela jogava aqui, esperava um pouquinho que ia aparecer, ó. Se ela esperasse um pouquinho, ia aparecer o formato aqui do vídeo. Tá? Thaís, Patrícia, depois você presta atenção. Perdeu. Eu nem reparei. Pronto. De boa. Então... Professor, já tá aparecendo aqueles velhos aqui que fala o nome da família inteira pra chegar no nome. Isso. Nossa, velho. É a idade, é a idade. Vamos lá. Logo tirava a nota dela. Vamos lá. Divisibilidade. Começando. Tá aí, tá comigo, estamos firme? Sim. Quando é que o número é divisível por 2? O número será divisível por 2 quando o último número será quando for par. Então, 288. O último número... Ele é 8, ele é par, então ele será divisível por 2, o 288. Olha só.
Se eu escrever o número 281, ele é par ou ímpar? Ímpar. Ímpar. Mas ele terminou com 1. Então, para eu dizer se ele é par ou ímpar, Tainá, você não precisa falar assim, ó, 288, o último número é par. Porque se 288 é par, o seu último número vai ser par. Se 281 é ímpar, seu último número vai ser ímpar. Tranquilo? Tranquilo. Beleza, mas começou muito bem, tô gostando. Vamos lá. Então, o número é divisível por 2 quando ele é par. Muito bem. Só deixa eu apagar aqui. Quando o número é divisível por 3. Nós vamos saber se o número é ou não divisível por 3 quando somarmos os algarismos. Então, a gente tem o número 243. Somando 2 mais 4 mais 3... dá um total de 9. 9 na tabuada do 3 é 3 vezes 3 igual a 9. Ele é divisível por 3. Se tiver na tabuada do 3, significa que ele é múltiplo de 3, então ele é divisível por 3, sim? Isso, essa é a palavra. Não, só, é, você falou certo. 250 é divisível por 3? Pode responder? Sim, sim. Não. Por quê? A soma dos seus algarismos é 7. 7 não é múltiplo de 3. Sim ou não? Isso. Maravilha. Tá bom. Quando é que o número é divisível por 5? Essa eu gostei particularmente, porque é simples. O número é divisível por 5 toda vez que ele terminar em 5 ou 0. 50 termina em 5, ele é divisível por 5. Qual? Peraí, 50? Oi? 50 que você falou? Isso, 50, porque ele termina em 0. Ah, sim. E o número 25 também é divisível por 5, porque ele termina em 5. E se eu escrever... Sim, rapidinho. E se eu escrever 52? 52 não é. Mas 52 começa com 5. Mas é tudo que termina. Mas lá está especificando que termina. Muito bem. É o que termina. Isso. Um por vez, tá? É o que termina. Muito bem. É sinal que tá todo mundo querendo responder, a galera estudou bem. Teve um menino aí que ia comentar algo. Quem é? E fala. Júlio. Fala, Júlio. Só cheguei agora, socorro. Eu esqueci de apertar no link que eu tava procurando. Tudo bem, Júlio. Vamos não me lá. Dei falta, não. Levou. Vamos lá. Próximo. Thay, 5. 6. Quando é que o número é divisível... por 9, divisível por 9. Professor? Oi, estou te ouvindo. Então, o número dividido será divisível por 9 quando a soma deles será um múltiplo de 9. Parece com 3, né? Vamos lá. Parece com 3? Isso, muito semelhante. Semelhante. Então, vamos supor, 954. 954. Vamos somar esses aí. Somando ele, dá quanto? 18. 18. 18 é um número múltiplo de 9. Está na tabuada então, do 9? Então, ele é. Está assim. 9 vezes 2, 18. Ele é múltiplo de 9. Muito bem. Tranquilo. Tô gostando, viu, professora? Excelente. Muito obrigada. Vamos lá. Quando é que o número é divisível por 10?
O do 10, ele é bem semelhante. O do 10, ele é semelhante com o do 5, né? A diferença é que não precisa. Só. Calma. O do 10, todo número terminado em 0 é divisível por 10. Então, no 5, nós também, tipo assim, ele pode ser divisível por 5 e por 10. Porque se ele acabar, tipo, 10, 10 é divisível por 10 e 10 é divisível por 5. Porque os dois terminam em 0. Ou seja, se divide por 10, eu posso afirmar que divide por 5 também, não é isso? Isso. Porque ambos é divisível por 0. Então, por exemplo, 100 é divisível por 10, sim? Sim. 85 é dividido por 10, sim? Não. Não. Por que não? Porque ele não termina em 0. 0. A única semelhança é porque os dois critérios contêm o 0. Que bom. Agora vamos lá. Teve um outro aluno que também tinha me dito que ia fazer um certo vídeo, mas não dessa aula, que está me devendo. Helder, você está me ouvindo? Estou pronto, sim. Vamos lá, isso. Selva é assim, sempre pronto. Muito bem. Quando é que o número é divisível por 6? Rapidinho, antes de Helder falar, Thaís, vou te contar uma coisa, Thaís Sakata escreveu, tô amando a explicação, muito fofa ela, explicando direitinho, tá vendo? Parabéns, amor, gostei de ver. Aqui, okay, professor. Agora... Eu também, respondo... parabéns, viu, Thaís, você arrasou. Agora vamos lá, Helder. Quando o número é divisível por 6... É quando o número é divisível por 2 e por 3 ao mesmo tempo. 2 e 3 ao mesmo tempo. Isso, exemplo. Ao mesmo tempo. Exemplo. Helder? Deixa eu ver. O número 6, o número 12, o número... Deixa eu ver. Vou mudar, Helder. Vamos lá. Vou te dar um número, você fala. Vou pegar o número 18. 18 é por 6? Sim. Por quê? Porque 3 vezes 6 é 18. Não, porque 2, porque ele é par, ou seja, ele divide por 2. E a soma dos logaritmos, 1 mais 8, dá 9. Logo, se ele é divisível por 2, porque ele é par, e por 3, ele é por 6. Outro exemplo. 27. É por 6? Você analisa o 2 ou o 3? Então, 27 é par? É ímpar. Se ele não é par, ele logo não é por 2. Eu não encaixo na regra. Se ele não é por 2, ele não é por 6. 60. Professor, eu tenho uma dúvida. Calma, rapidinho. 60. Tá. 60. É por 6? Sim. Por quê? Porque Porque 10 vezes 6 é 60. Não. Se eu te der um número grande da porra, você tem que analisar o 2 e o 3. 60. É par? Sim. Se ele é por, 2. 60. Soma os logaritmos. 6 mais 0 é 6. 6 é múltiplo de 3? Sim. Se ele é por 2 e por 3, ele é por 6. Se ele é por 2 e por 3, ele é por 6. Agora. Peraí. Vou te dar, já que você tá sabendo tanto assim de tabuada. Peraí. Vou te
te dar aqui, ó. Ele é por 6? 7, 9, 11, 16. Por 6, não. Por quê? Porque ele é um número... que a somatória dá 16. E... ele é um número ímpar. Exatamente, garotinho. Muito bem. Vamos ver agora. Ele é por 6? Sim. Porque por quê? Porque a somatória da número 9. A somatória. 2 mais 1 mais 3 mais 3. Tá dando 9. 9 é múltiplo de 3. Logo, ele é divisível por 3. Sim. Falta quem? Por 9. O 2. Falta analisar o 2. Ele é divisível por 2? Não. Não. Por quê? Porque 9 dividido por 2 é 4,5. Olha o número final. É 3. Se o número final é 3, ele é divisível? Ele é par? No caso é ímpar. Isso. Se ele não é par, ele não pode ser por 2. Se ele não é por 2, ele não é por 6. Mais um número. Deixa eu ver aqui. Mais um número. O número divisível por 2 por 3 é mais que. Ele é por 6? Por 6, não. Ele é por 2? Sim. Porque ele é? O número par. Agora vamos somar os algarismos. Soma os algarismos. 2 mais 4 mais 3, 9. 9 é múltiplo de 3? Sim. Se ele é por 3 e ele é por 2, ele é por quem? Por 6. Então esse número, sim, é divisível por 6. Tranquilo? Entendeu como é o processo? Sim. Então, toda vez que o número é divisível por 6, a primeira coisa que eu olho é, ele é par ou ímpar? Se ele é par, ele é por 2. Agora a gente bora somar os algarismos para ver se é por 3. Tranquilo? Correto. Alguém ia me perguntar, desliga o áudio, obrigado. Alguém ia me perguntar. Só foi eu, Aline, mas você já respondeu. Maravilha. Vou retomar a explicação de Tainá, que ela disse o seguinte. De Tainá não, de Helder, perdão. Ele disse que para ser divisível por 6, tem que ser por 2 e 3 ao mesmo tempo. Por que tem que ser por 2 e 3 ao mesmo tempo? Porque 2 vezes 3, 6. Agora, presta atenção. Para ser divisível por 12. Para ser divisível por 12, repare que 12 pode ser. 12 pode ser. Quais são os números que multiplicado dá 12? 1 e 12. 2 e 6. 3 e 4. Gente, 1 vezes 12 não muda nada. O 6 eu teria que abrir. Dentro do 6 tem 2 e 3. Só que no 4, 4 é 2 e 2. Ou seja, esse daqui é o melhor caminho para eu dizer divisibilidade por 12. Para o número ser divisível por 12, ele tem que ser divisível por 3 e divisível por 2 duas vezes. 24.
2 mais 4, 6. 6 é divisível por 3. 24, tem que dividir por 2 duas vezes. Tabuada de 2 é fácil, ó. 24 dividido por 2, 12. 12 dividido por 2, 6. Logo, se eu dividir por 2 duas vezes, significa que eu dividi por 4. Então, se ele é divisível por 3 e ele é divisível por 2 duas vezes, ele é divisível por 12. Outro exemplo, professor. Cento e quarenta dividido por 2, 70. Dividido por 2, 35. Ó, ele é divisível por 2 duas vezes. Agora, vamos somar o algarismo? 1 mais 4, 5. 5 não é divisível por 3. Se ele não é divisível por 3, ele não é divisível por 12. Agora, cento e quarenta e quatro. 1 mais 4 mais 4, 9. Ó, divisível por 3. Bora ver se ele é por 4. Para ser por 4, tem que ser divisível por 2 duas vezes. Metade de 14, 7. Metade de 4, 2. 72. Dividindo por 2, metade de 72, 36. Se ele é divisível por 2 duas vezes, ele é divisível por 4. Logo, ele é divisível por 12. Dúvidas? Perguntas? Professor? É só usar a mesma regra do 6, né? Mas ele sempre lembrando que ele tem que ser divisível duas vezes, pelos mesmos números. Por 2, não por 3. Por 3, ele só precisa dividir por 3 uma vez. Tudo bem. Cadê a chupeta dela? Não. E se você reparar aqui, ó. 2, duas vezes. E aqui eu tenho apenas o 3. Pergunta? Professor, você pode explicar do 12 de novo, porque minha internet deu uma caída? Entendi. Para ser divisível por 12, ele tem que ser divisível. Peraí. Ele tem que ser divisível por 3... e por 2, duas vezes. Porque para dar 4, é 2 vezes 2. Tranquilo? Tranquilo. Então, 144, aqui o exemplo. 144 é 1 mais 4 mais 4, que dá 9. 9 é múltiplo de 3. Se ele é múltiplo de 3, ele é divisível por 3. Beleza. Agora eu vou testar. Para ele ser divisível por 4, ele tem que dividir por 2 duas vezes. Então vamos lá. 144 dividido por 2 dá 72. 72 dividido por 2 dá 36. Se ele é divisível por 2 duas vezes, ele é divisível por 4. Então se ele é por 4 e por 3... ele é por 12. Beleza ou não? Entendi. Tem que sempre dividir duas vezes, né? Isso. Menos por 3. O 3 é só uma. Professor? Oi. Se tipo assim, o número for terminado em dois zeros, o critério do 4 é que termine em dois zeros. Eu levo isso em consideração ou isso é outra forma de fazer? Vamos lá. Divisível por 4. A regra do 4 eu não gosto muito. Porque tem que terminar em dois zeros. Ou os dois últimos números têm que ser divisíveis ou múltiplo de 4. Por exemplo.
184. 84 é divisível. Não termina em 00. O 100 fica fácil, ó. O 100 fica fácil. Se ele terminou em dois zeros. Mas eu vou fazer ambos das duas maneiras. O 100, começando pelo 100. 100 dividido por 2, 50. 50 dividido por 2, 25. Se ele divide por 2 duas vezes, ele é divisível por 4. Agora, 184. Bora ver se 184 divide por 2. Metade 18, 9. Metade 4, 2. Eu já tenho 92. 92 é par. Se 92 é par, eu posso até não saber a conta. Mas eu já sei que ele é divisível por 2, só por ele ser par. Mas eu vou dividir aqui, ó. 92 por 2. 46. 9, exatamente, 46. O Beija-Flor aqui já falou. Então, se ele é divisível por 2 duas vezes, ele é divisível por 4. Eu prefiro muito mais isso, porque eu acho muito mais prático. Tranquilo? É, por isso que eu coloquei lá no mural que eu não tinha entendido ao certo o 4. Mas agora você explicando, faz bem mais sentido do que a regrinha, né? Entre aspas. Isso, porque se o número for muito grande, não tem como a gente saber. Por exemplo, se eu pego aqui, ó, 212. Ah, 212 é pequenininho. Eu sei que 12, os dois últimos números, é divisível por 4. Mas se o número for 288, aí, professor, ele é par. Necessariamente ele é divisível por 4? Não. Porque quando eu dividi a primeira vez, ele pode gerar um número ímpar. Não é esse caso, mas pode acontecer. Tranquilo? Então, tem gente que pensa assim. Se eu divido, toda vez que eu divido um número por 2, ele gera um número par? Não. Por exemplo, vamos lá. Vou dar um exemplo aqui, ó. 42. Bora ver se ele é divisível por 4. 42 dividido por 2 é 21. Ou seja, 42 é divisível por 2, mas ele não é por 4. Divisível por 4. Porque ele só divide por 2 uma vez. 21 não é divisível por 2, por quê? Porque ele não é par, ele é ímpar. Então, essa linha de raciocínio, a gente faz a primeira divisão. Deu um número ímpar, já nem continua. Não é divisível por 4. Exatamente. Se seguiu com o número par, aí sim é divisível por 4. Exatamente. Logo, a divisibilidade por 8, para o número ser divisível por 8, ele tem que ser dividido por 2 quantas vezes? 3 vezes. Se o número for divisível por 3, por 2, 3 vezes, ele é divisível por 8. Ponto e basta. Tranquilo? Boa sacada, essa daí. Tabuada. Certo? E você vai ver, quando a gente for resolver algumas partidas de fração, você vai ver que a gente vai utilizar muito divisibilidade. Tá? Outro, para acabar, que é aquela aula de irradiciação, que é aquela aula que também explica muito bem lá no Khan Academy. 15. 15 é 3 vezes 5. Ou seja, para o número ser divisível por 15, ele tem que ser divisível por 3 e 5 ao mesmo tempo. Certo? Por 3, a soma dos algarismos tem que ser múltiplo de 3. E por 5 fica fácil, ele tem que terminar em 0 ou 5. Então, exemplo, 60. 60 termina em 0. 60, 6 mais 0 é 6. Se ele é por 3. Se ele é por 3. E por 5 ao mesmo tempo, ele é por 15. 65 termina em 5. Só que a soma dos algarismos está dando 11. Se ele não é por 3, ele não é por 15. E assim vai,
sem precisar decorar divisibilidade. Eu peguei 6, 12, 15 para vocês entenderem o universo um pouco maior. Quando eu pegar números maiores, para eu saber se ele é divisível por aquele denominador ou não. Tranquilo? Professor, dá um exemplo do divisível por 8? Ia pedir isso agora. 800. Ele é dividido por 2, que dá 400. Ele é dividido por 2, que dá 200. Ele é dividido de novo por 2, que dá 100. Se ele é divisível por 2 três vezes, ele é divisível por 8. Obrigada. Professora, eu não estou vendo sua tela. Aí a culpa não é minha, é sua. Nossa, ignorante. Misericórdia, viu? Toma aqui minha cara para você bater. Você melhorou. Jesus. Povinho. Por favor, bate. Basta chegar o celular. Se você tiver no celular, chega pro final da tela dos nominhos aí que você vai aparecer o quadro de novo. A questão não é essa, professora. É que tem gente ligando o microfone, aí o celular pega e sai da sua tela e vai para a tela da pessoa. Aí já não é culpa minha também, né? Não, poxa. Mas toda vez que isso acontece, por exemplo... Cadê? Fala aí. Falei. Pronto, aí tá pulsando. Agora fala alguém. Oi. Falando aí. Ó, Matheus, tá puxando agora a tela de Matheus. Matheus não, pô. Matheus. Matheus é foda. Marcos. Certo? Então, assim, Marcos Monteiro. Então, o que acontece? É isso aí. Quando isso acontece, você tem que chegar pro lado. Certo? Deixa eu ver só uma coisa aqui. Deixa eu dar um oi aqui pra minha galera aqui, ó. Todos os meus participantes. Ó, como o YouTube tá cheio. Bruna, Inês, Karine, Luana, Margarete, Matheus Kennedy, Midian, Mirella, Mônica, Rosemary, Sara, Stephanie, Thaís Sakata, Tamires, Tawane Ferreira, ó, todo mundo aqui, ó. Suelen, vou aproveitar para te mostrar. Eu tenho duas coisas aqui, ó. Principais mensagens. Quando aparece principais mensagens, acontece que o próprio YouTube, ele corta algumas mensagens. Agora, quando eu boto o chat ao vivo, ele não tem filtro. Tudo que vocês falam aparece para mim. Tá? Pronto. Professor, mas ali embaixo aparece que tem 27 pessoas assistindo. É, tô acompanhando vocês aqui, todos vocês, tá? Então... Agora o Dedê tinha que falar a gente do Jitsi também. Tem que ser igual as coisas. Nossa. Concordo. Magda, Júlia Rodrigues, Aline. O jeito vai ter que ser diferente. Porque aí, aqui vai demorar mais um pouquinho. Pera aí. Deixa eu ver aqui uma coisa. Deixa eu fechar aqui meu chat. Tá muito pequenininho. Pera aí. Vou abrir aqui, vai dar uma interferênciazinha básica. Pera aí que eu tô abrindo aqui, vai dar uma interferênciazinha básica. Eu já chamo todo mundo, tá? Cadê? Voltei aqui. Fechei aqui. Nossa. Bichão, agora deu. Agora foi. Pronto. Pronto. Vamos lá, vou chamar agora todo mundo aqui, ó. Opa. Volta. Pronto. Deixa eu ver aqui, todo mundo que tá aqui.
Vamos lá. Stephanie Teodoro, Thalia Lima, João Giovanni, Tainá Cristina, Giovana Cerqueira, Bianca, Marcos Monteiro, Júlia Rodrigues, Magda Helder, Thalita Lima, Poliana Machado, Vanessa Menezes, Richard, o Sumido, Tawane Messias, Jéssica, Nayara, Vitória, Thierry, Maria Luísa Gonçalves, Esther, Leonardo, Maria Luísa Coelho, Karine Lopes, Pamela, Karen Cruz, Thaís Fernandes, Gabriela Ferreira, Carlos Lopes, Larissa Ferreira, Ingrid, Henrique, Thiago, Thalita Lima, Bruno Silva, Júlio César, Sabrina, Angel, Aline, Bruna Caroline e Dedê. Tem duas pessoas que eu não chamei, porque tem um fellow gister aqui e tem um aluno simplesmente que está sem nome. Mas está aqui no gister. Bom, pronto, vamos voltar para lá. Acabamos de visibilidade. Vou passar uma listazinha gostosa para vocês sobre divisibilidade, tá? Não! Uns exercícios muito bons, muito bons. A Aline postou lá no Blender. A Aline postou lá uns exercícios lá numa coisa. Muito bem. Eu fiz 3 para ela. Parabéns, eu gostei. É assim, gente, é assim que vocês devem estudar juntos, tá? Vou falar, vou... Em seguida, eu vou postar uma lista básica, de 25 exercícios só de divisibilidade, só para vocês verem o quanto é importante divisibilidade, tá? Ô, professor, se é básica assim, não pode ser só 2, não? Mas ela é bom... Que envolve conceitos de divisão, do maior resto. Envolve vários de MMC, MDC, que a gente vai ver agora. Vamos lá começar nossa brincadeira. Professor. Oi, amor. Você pode falar rapidinho do 3 de novo? Que eu tava pegando os negócios anotando e eu acabei não pegando o 3. 3. Quando é que o número é divisível por 3? Quando a soma de seus algarismos é múltiplo de 3. Então, eu tenho 60. Eu vou somar os algarismos. 1 mais 6. 1, poxa, 60. 1 mais 0. 1 mais 0 é 6. 6 é múltiplo de 3. Se 6 é múltiplo de 3, 60 é divisível por 3. 51. Chegou da sede. 1 mais 5, 6. 6 é múltiplo de 3, logo 51 é divisível por 6. Tá bom, obrigado. 156. 1 mais 5 mais 6 é 12. 12 é múltiplo de 3, logo 156 é divisível por 3. 55. 5 mais 5, 10. 10 é múltiplo de 3? Não. 10 não está na tabuada de 3. Se 10 não é divisível por 3, 55 também não é divisível por 3. Tranquilo, amor? Só por 5, só. Isso daí. Oi? O 55 é só por 5. Ou exato. Por ele mesmo. E por 11? É, por 11 também. Vamos lá. Vamos começar... Próximo assunto. Gente, por favor, presta muita atenção nos próximos instantes de aula, porque você não vai encontrar isso em lugar nenhum. É by Dedê, Dedê que criou isso, tá? Vamos lá. Vou começar pelo... Vou começar por um assunto que eu odeio, chamado fatoração. Ao final dessa aula, eu vou perguntar para vocês para que serve fatoração. Então, vou botar aqui alguns números.
E vocês vão fatorando já aí em casa, tá? Tô botando aqui alguns números, vocês vão fatorando aí em casa. Professor, só uma dúvida. Na faturação, quando chega no zero, é, para, né? No zero? É, por exemplo, 0, no 1. Então, beleza. Todo mundo já fez? Calma. Tô calmo. Nossa, Thaís escreveu uma pérola. Thaís, você tá escrevendo... Professor, dois... Rapidinho, Thaís Sacata. Se até o professor dê a fatoração... Quem sou eu para não odiar? Mas é, Thaís, eu quero que você me responda quando eu acabar. Eu vou te fazer uma pergunta, Thaís, para que serve fatoração e você vai me responder, tá? Vou acompanhar aqui o YouTube. Fala, amor, pode perguntar. Professor, tem 2,8 duas vezes, é isso mesmo? É isso mesmo. Fome, gente. Nossa, vontade de comer chocolate. Tava tomando sorvete agora. Sorvete de quê? Napolitano. Nossa, você chupa e nem dá nem um pouquinho aos outros, né, rapaz? Vê se pode. E eu tô comendo açaí agora. Açaí pegou pesado. Acabei de tomar sorvete também. Tô tomando uma xícara de café aqui. Nada a ver. É, galera, manda um chocolate, um sorvete aí, professor, que a gente agradece. Eu tô aqui só na água, ninguém merece. Não que água não faça bem, faz muito bem, mas... Você que tá devendo pra gente as caixas de bis e tá atrás de chocolate? Rapaz, eu tava hoje pensando como é que eu vou fazer pra caixa de bis, mas eu já tenho uma ideia. Já tenho uma ideia. Vamos lá. Não preciso mais da caixa de bis. Ideia, rapaz. Tá bom. Se você ganhar, eu como, então. É bom que eu não preciso nem comprar. Ah, não. Aí não é justo. Tá vendo, Mirella também tá na mesma situação que eu. Tá doida pra tomar um sorvete. Nossa. E agora, gente, já deu? Terminei. Agora. Posso? Pessoal do YouTube, pode? Posso resolver? Ou ainda tem a gente resolvendo? Aqui o YouTube tem um delay de 30 segundos, tá? Então, vocês começaram antes deles. Pronto, pode. A galera já gritou pode. Maravilha. Vamos lá. Gente... Eu quero que alguém me ajude aí. Marcos, você foi o primeiro a falar. Marcos, vamos lá. Fui eu, você? Professor. É o Júlio. É o Júlio. Pera aí, Marcos. Quero o Marcos. A gente vai revezando. Júlio foi ontem. 3 e 9. Começa a fatorar por quem e quanto? Vai que é tua, Marcos. Deu ruim, gente. 3 e 9, fatora por 2. Por 2? É, por 2 não dá, né? Então, por 3. Por 3. Muito bem. O que foi que o Marcos falou? Eu sempre começo pelo menor número possível. É isso, Marcos? Isso. Tá bom. Então, eu vou botar 3. 3 dividido por 3? 1,3.
9 por 3. Ah, tá. 3. E agora? Bota que número, Marcos? 1. Não, já botei 1 e 3. E agora? Fatora por que número? Então você fatora por 1, né? Não dá? Por 3, de novo. Por 3 de novo. Ah. Repete 1. Por quê? 3 por 3. Porque aí fica 3. Dá um. O resultado tem que dar 1. Então, se 3 dividido por 3 dá 1. Isso. Mas 1,3 não divide por 3? Não, não. Mas é 1,3, é o número 1 e 3. São dois números diferentes. MMC. Ah, tá. Desculpa, gente. Pronto. Não, mas tudo bem. Tranquilo. 3 vezes 3, 9. Não é isso? Isso. Tá. Correto. 6, 13, 4. Nossa, coisa feia. Professor. Fala, amado. Sabe o que eu aprendi na escola? Você vê que o 3 e o 9, um é múltiplo do outro. Calma, então, calma. Relaxa. Pera aí. Vamos lá. 2 e 8. Marcos, começa por quanto? Por 2. Poxa, foi mal. Por 2. 2 por 2 dá 1. Um. E o outro dá 4. Dá 4. Bota que número agora? 2 de novo. Dá 1. 4 por 2. Dá 2. Bota que número agora? 2 de novo. 2 por 2. Repito 1. Um. 2 por 2 dá 1. Um. Sim? Sim. 2 vezes 2 é 4, vezes 2 é 8. Mas, Marcos, olha só, eu não podia fazer isso assim. 2 dá 1, dá 4. Bota o 4, dá 1, dá 1. Sim ou não? Sim, mais prático. 2 vezes 4, 8. Concorda? Concordo. Por que eu estou falando isso? Por causa do seguinte, tem muito professor aí, bom de matemática, que diz que para fatorar tem que ser menores números possíveis. Menor números primos possível. Já começa que 4 não é primo. Então, eu estou mostrando que não precisa ser os menores números primos possíveis. Não precisa ser. Acabei de mostrar isso. Então, vamos lá. Marcos, 5 e 7. Eu vou fatorar por quanto? Você fatora por 5. Mas eu quero começar. Eu gosto daquela banda, Marcos, só para contrariar. Vou começar por 7. Dá 1, dá 5. Posso começar por 7? Pode. Posso mesmo? Não, porque você não faturou 5. Mas agora eu vou botar o 5. Vou botar agora o 5. Sim. Dá 1, dá 1. Sim, dá. Pode fazer assim. Posso inverter? Pode. Afinal de contas, a ordem dos fatores não altera o... produto. Produto. Muito bem. Então... poder inverter? Posso. Eu estou mostrando mais outro mito aí, ó. Não precisa começar pelos menores números primos possível. Não precisa. Eu comecei pelo 7. Ok? Então, grave isso aí que não precisa. Então, galera, vamos... print aí, por favor, tira print, manda lá no grupo. Ele já apagou? Já apaguei o quê, rapaz? Não apaguei nada. Tô deixando. Peraí. Tô esperando. Só tô consertando o número aqui que tá aparecendo um alien. Já tirei o print. Mando lá no grupo já. Marcos, 3 e 4. Começa por quanto? Bem, já que hoje você tá do contra, começa pelo 4. Ah, mas eu tô tão do contra que eu vou começar do 3. Beleza. Dá 1, dá 4. E agora eu boto quem? O 4. Precisa ser 2? Não. Não, posso botar o 4. É, dá 1, dá 1.
Ah, agora entendi o que você quis dizer, né? Da resposta no final, para que serve a fatoração. 3 vezes 4, 12. Tranquilo? Todo mundo entendendo? Todo mundo entendendo? YouTube e aqui o Jets, galera geral. Sim, aqui tá ok. Tá, beleza. Tudo ótimo, professor. Não esquece que o Júlio quer participar, hein, professor. Tá, calma, eu vou chegar em Júlio, relaxa. Gente, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu não entendi muito bem. Eu não entendi muito bem, professor, porque eu cheguei na metade da explicação, porque a minha internet tá caindo muito. Mas não tem problema, eu volto depois e reassisto a aula. Quem é? Aline. Aline, tá bom. Ô, Júlio, qual é o seu nome? Qual é o seu sobrenome mesmo? Meu? Ah. Júlio César Batista Reis. Gente, eu vou dizer uma coisa a vocês. Próxima seleção do PET que tiver um Batista Reis, eu reprovo. Porra, eu fui aí o professor da irmã, velho, e dele. Ninguém merece, velho. Gente, Júlia e irmã, Jéssica. De geração em geração, professor. Nossa, é a mesma coisa, só muda o sexo. Certo. Ou melhor, perdão, só muda o gênero. É a mesma coisa, professor. Só muda o gênero. Ai, que figura, viu? Mas vamos lá. 4 e 6. Ou melhor, 6, 18 e 36. Marcos, bora lá. 6, 18 e 36. Eu tô ligando toda hora aqui, pesquisa. Começa por qual, Marcos? Começa pelo 36. Por quanto? Por 36? Isso. Só que olha só, quando eu boto 36 aqui, você concorda que dentro do 36 tem o número 6? Certo. Dentro do 36 tem o número 18? Tem. Então eu não posso começar por 36. Por que não? Porque é como... Ô, professor, dá para fazer os três pelo 3? Tudo bem, eu vou entender, professor. Não, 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 não. Peraí. Gente, aguenta aí. Tem gente que tá deixando o microfone aberto. Ela calma que eu explico todo mundo. 3. Quando eu terminar de explicar para Marcos, todo mundo eu acho que vai entender. Eu não posso começar por 36, por quê? Porque dentro do 36 tem um 6, dentro dos 36 eu tenho um 18. Ah, entendi. Então eu não posso começar pelo maior. Tá pelo 6. Eu tenho que começar pelo 6. Pelo 3. Isso pelo 3 não precisa, porque ó, 6 é múltiplo de 6. 6 é múltiplo de 18 e 6 é múltiplo de 36. Eu começo pelo maior múltiplo. Então, eu começo pelo 6. 6 dividido por 6 dá 1. 18 dividido por 6 dá 3. Certo. 36 dividido por 6 dá 6. Agora, eu tenho 1, 3 e 6. Marcos, começa por quanto? 3. Muito bem, porque 3 é o maior múltiplo. 3 dá dentro do 6. Perdão, maior não. Sempre o menor múltiplo. 3 está dentro do 6. Então, muito bem. Só que eu posso começar também pelo 2. Ah, tá. Pelo 2. Tanto faz. Dá 1, dá 3. 6 por 2 dá 3. Tanto faz. Agora eu vou botar o 3. Agora. Dá 1. Sim, sim. Dá 1, dá 1. Só inverteu. Isso, porque a ordem dos fatores não altera o produto. 2 vezes 3, 6 vezes 6, 36. Tá aqui. 36. Agora é Marcos. Mas 4 e 6. 36... Começa por quanto? Desculpa, não ouvi, professor. Marcos, 4 e 6. Começa por quanto? Começa pelo 6. Só um instante. Pode começar também por 2, né, professor? Calma aí. 2. Pode, pelo 2 e... Rapidinho. Eu não entendi por que ficou o 2 ali na segunda linha do 6, 18, 36. Por conta do 6. O 6 ele é múltiplo de 2. Aí, tipo, ficou... Na primeira linha ficou o 6, né? Porque 6 dividido para 6 dá 1. 18 dividido para 6 dá 3, 36 para 6 dá 6. E por que o 2 embaixo, se a gente poderia colocar o 3?
Porque colocando 3 daria 1 e ficava o 3, não é? Porque ele divide o 6, não o 3. Então, dividiu o 6, dá 3, depois dá 3 de novo, que aí dá 1, tudo bem. Ah, tá, entendi. De qualquer maneira, teria que retornar o 2. Poderia ter, aquele 2 poderia ter sido no começo ou no final. Sim. Então, o 3 fica na terceira linha, mas se eu colocasse na segunda, não teria problema. Não, exatamente. É. Peraí que travou lá no... Ah, não acredito. Não, travou lá no YouTube. Só um instante. Professor, dessa vez você calibrou a tela? Sim, sim. Tudo certinho, graças a Deus. Ah, então é sua letra mesmo que tá estranha. Gente! Nossa! Que inspiração, ó. Já lembra dela na hora que tiver vendo as provas, hein? Pois é, deixa eu. Não, mas os números tá todo tremido. Eu tô com mal de Parkinson, pô. Ô, professor, a Mayara. Tá vendo? A Mayara, tá vendo? A Mayara no grupo lá tá avisando que ela pegou a internet do vizinho, mas que não tá conseguindo ver a aula de qualquer jeito. Bom. Depois ela vai assistir. Ela pediu pra avisar. Tá bom. Eu acho que vai ter que reiniciar que nem ontem, hein? Bem. Engraçado. Não, não precisa reiniciar, não. Uhul. Engraçado. Travou pra mim, mas não pra eles. Olha que viagem. A bateria tá baixa, eu acho. Tá não. Agora, aviar. Véi! Você brocou. É isso mesmo. Professor? Oi. A bateria tá baixa, pra mim, sim. Pra mim tinha travado também no YouTube, aí eu vim pra cá. Porque eu deixei carregando o outro computador e não é isso. Que merda. Eu tenho que me ligar nisso. Rapidinho. Peraí. João Pedro? Oi. Você tá com a internet aí? Tô perguntando. Puta que pariu. Olha aí no celular se você tá com a internet, velho. Hã? Hã? Que um dos computadores sai a internet aqui. É. Gente, vamos lá. Um dos meus computadores que tá sem internet, mas beleza. Deixa eu ver aqui. Tudo rodando. Professor, caiu pra mim, mas já voltei. Tá, tudo bem. Deixa eu só pegar aqui. Abrir aqui. Tudo rodando perfeitamente. Então vamos lá. Vou pedir ao povo do YouTube se travar aí, que agora aqui nesse momento eu não tenho como acompanhar, porque... Deixa eu botar aqui pelo celular para ver. Espera aí, que aí aqui eu resolvo. YouTube. Nossa, cadê? YouTube.
YouTube Studio. Rapidinho. Nossa, Maria Luísa foi chutada por Maiara. Teve alguém que chutou aí o coleguinha, viu? Era pra silenciar, se você querer. Nossa, povo brabo. Tá chutando o coleguinha, vê se pode. Deixa eu abrir aqui só. Gente, se ficar mudo, me fala, porque eu tô com um computador, nem no meu computador, nem no meu celular, a internet aqui de casa tá rodando. Eu só tô com a internet rodando no computador que eu tô dando aula pra vocês. Glória a Deus. Tá? Então, se der algum problema aí, vocês gritam logo. Pessoal do YouTube, eu vou ter que ficar vendo aqui de vez em quando o chat de vocês, tá? Não se preocupe, que eu não vou esquecer de vocês também, não. Eu sempre fico olhando aqui. Professor. Fala, amor. Eu fui quicada, mas já voltei. É, eu vi, rapaz. Deram uma bicuda em você, menina. Ah, não. Nossa. Pera aí, velho. Só deixa eu ver só uma coisa aqui. Vídeos aqui. Tadinha da bichinha, deram uma bicuda, velho. Ah, a internet agora parece que voltou. Pronto. Aí fica melhor. Agora sim. Vamos lá. Vamos voltar aqui pro quadro. Pronto. Agora. Eu tenho 4 e 6. 4 e 6 eu posso fatorar por que número? Marcos, é você. 2. Opa, desculpa. Tava. Não tinha ouvido. Escutou. Pode ser 3, Marcos? Pode. 2 e 4. E agora, eu vou botar quanto? Coloco o 2. Por que não posso botar o 4? Por que não posso botar 4? Pode ser também. Depois não, não pode não. Por que não pode inverter nessa? Por quê? Porque dentro do 4 tem o número 2. Eu tenho que sempre começar pelo menor múltiplo possível. Ah, tá. Tudo bem. Tá bom? Então, agora eu tenho que começar por 2. Dá 2, dá 1, dá 2, dá 1, dá 1. 2 vezes 2, 4 vezes... 2 vezes 2, 4 vezes 3, 12. Tá aqui. Belezinha, todo mundo? Fechou. Printa a tela. Manda no grupo lá pra ali. Printei já. Pronto. Não vou apagar essa tela, tá? Vou pegar uma outra aqui. E se de dia a gente brinca? Vamos lá. Aí, agora eu vou trabalhar uma coisa com vocês. Chamado MMC. Aqui em São Paulo a galera fala MMC. O baiano fala ME, não fala M. Então, MMC, tá? O que significa MMC? Professor, não fala assim de baiano, hein? Mínimo múltiplo comum. Mínimo múltiplo comum. Só fala MMC. Mínimo múltiplo comum. Qual que é a diferença do MMC para fatoração?
tudo. Um é MMC e outro é fatoração. São assuntos diferentes. É tipo multiplicação e soma. Mas os dois a gente não vai coisar? É, fazer o tracinho? Calma que você vai ver. Relaxa. Vamos lá. Toda vez que você vê um MMC... Aí você vai pensar nisso aqui. Todo MMC, ele vai ter essa subdivisão. Ou ele será múltiplo. Ou ele será vez. Ou ele será PN. Vamos lá. Vamos entender o que é cada um deles. PES, meninos que gostam de jogar aí videogame do PES, as meninas também. PES é, não é pré-evolution soccer. PES é primo entre si. Professor, o que é um primo entre si? O que é um PES? Um PES é... PES a diferença entre um primo e um PES. Deixa ele abrir aqui que eu vou mostrar. Bruna Oliveira tá aqui falando. Ai, professor, odeio isso. Bruna, é como kiwi. Kiwi você tem que chupar para saber se é bom ou não. É o que eu falei lá na primeira videoaula. O kiwi, eu odiava o kiwi, porque eu nunca... Já começa que kiwi no Nordeste é caro que nem um cão. Um kiwi é em torno de 6, 7 reais. Um kiwi. O kiwi é aquele bicho marrom, cheio de pelo por fora. Quando eu olhei pela primeira vez, eu pensei, vou chupar que nem manga. Botar a boca e puxar a pele. Falei, velho, cheio de cabelo na boca, isso não vai ficar legal. Até que eu vi que o kiwi podia ser descascado. Quando descasca, aquele infeliz é verde, que nem um cão. Você pensa logo, vai ser azedo, azedo. Aí você corta o kiwi no meio, dentro ele é cheio de pontinho preto em volta de algo branco. O kiwi é muito estranho. Falava assim, rapaz, vou chupar essa miséria. Até que um dia eu cheguei. Na sétima série, eu sou da época de série, um pouquinho mais velho que vocês. O que foi eu que também aconteceu? Sou da época de série. Tá, tu é velho pra porra, Júlio. Ó, e aí o que aconteceu? O kiwi... Eu também sou da época de série, não sou velha não, viu? Tá bom, ó, acabada, ó. Então o que vai acontecer? Ah, eu não deixava! Que horror, ai que horror! Brincadeira nada, vai, ops, o que acontece? O kiwi, e aí eu cheguei na sétima série, eu encontro das nações, meu país foi Chile, velho. Saí de casa, eu não tomo, nessa época eu não tomava café de manhã, aí eu ia pra escola, só ia comer ou lá no intervalo, na hora da merenda da escola, ou quando eu voltava pra casa. Véio, tinha dado 2 da manhã, a gente arrumando a sala, carregando folha de bananeira. Quando você é o mais alto, é você que arranca folha de bananeira, é você que carrega aquele infeliz, que aquilo pesa, viu, galera? Folha de bananeira, que já carregou, pesa. E aí, beleza. Agora quando não mancha a roupa. Hã? Folha de bananeira não, perdão. Quando folha de... Oh, meu Deus, faltou o nome. Folha de pé de coco. Nossa, folha de coqueiro, pé de coco é triste. Folha de coqueiro. Foi que a gente tava arrancando, subindo no coqueiro, arrancando e carregando aquela porcaria. Enfim, velho, quando deu 2 da tarde, aquele sol alpino de Salvador, de verão, eu abri a porta da sala, tinha só kiwi, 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 kiwi. Tava eu e Besso. Tinha um amigo meu que o apelido dele era Besso. E aí, não precisa nem dizer porquê, lembra do professor Aloprado. E aí, velho, o que foi que aconteceu? Quando
A gente abriu aquela porta, só tinha kiwi. Falei, B, você tem algum dinheiro aí, velho? Ele disse, não. Ele falou, bora comer kiwi. Eu falei, rapaz, como nada essa porra? Vou botar pelo na minha boca. Ele começou a rir de minha cara. Como é isso, rapaz? Ele falou, você nunca comeu kiwi? Eu falei, pobre, como é que eu vou comer kiwi, rapaz? Ele falou, rapaz, kiwi come descascando. Eu falei, ah, rapaz, sabia lá. Aí teve a menina que descascou pra mim e falei assim, Dedê, bota na boca e chupa. Eu falei, velho, pensei assim, ela tá me gozando. Aí fui chupando, fui cortando e chupando. Eu falei, nossa, quando eu chupei o kiwi, eu falei, o kiwi é bom demais. Eu me tornei chupador de kiwi. Então, assim, eu digo a vocês, chupar kiwi é muito bom, tá? Então, é isso. Antes de reclamar, bota o kiwi na boca e chupa pra saber se ele é bom ou ruim, pô. Tá bom? Vamos lá. Quem tava com dúvida aí, reclamando, Bruna, essa foi pra você, tá? Já que você ama kiwi, você vai gostar de memecer. Vamos lá. Primo e pés. Primo, a gente viu lá que o número é primo. 2. Quais são os números divisíveis por 2? 1 e 2. Quais são os números divisíveis? Ai. Quais são os números divisíveis por 4? 1, 2 e 4. Eu tenho agora 5. Eu estou pulando alguns números, tá? 5. Divisor por 5. 1 e 5. Desses aí, quem é o primo? O 2 e o 5. Muito Sim. bem. Meu pai. Para ser primo, ele tem que ser dividido por 1 e por ele mesmo. Para ser primo, tem que ser dividido por 1 e por ele mesmo. O 4 é dividido por 1, por ele mesmo, e tem aqui o estranhinho. Então, esse cara não é primo, é um número composto. Pés. Pés, eu vou escrever aqui, ó, pra cá, bem grande, ó. Não tem divisor comum. Quando um número não tem divisor comum. Então, pés, ele não tem divisor comum. Tô falando bem grande, com raiva, porque toda vez o aluno vira para mim e pergunta, professor, e o que é pés? Pés é não tem divisor comum. Cabrunco. Então, vamos lá. 2 e 3. Tem algum número que divide 2 e 3 ao mesmo tempo? Não. Não. Ele é pés. Ah, então só quando... Desculpa. 2 e 4. Tem algum número que divide 2 e 4 ao mesmo tempo? Tem. 2. Então ele é pés? Não. Maravilha. Ele então, é pés. Printa a tela, bota lá no grupo, certo? Ok? Bota lá no grupo. Vou printar, porque assim, eu vou e printo um monte. Aí eu chego no grupo, tem lá, aí eu acabo... Eu já deixando... printei, já tá. Já vou mandar lá no grupo, gente. Tá bom, obrigada. Aqui é o cabrunco, tá? Então, não tem divisor comum, certo? Então, vamos lá. Olha só essa tela aqui que eu mostrei para vocês. Todo MMC, ou ele é múltiplo, ou ele é pés, ou ele é PN. Calma que eu vou apresentar cada uma das coisas para vocês. Vou voltar lá para aquela tela do primo para mostrar para vocês. Hoje a gente está altamente interativo em várias telas para vocês entenderem perfeitamente aí essas questões. Bora, chuchuzinho. Então vamos lá. Então, eu já sei que o número pode ser pés, múltiplo, PN. Eu ainda não falei o que é o PN. Então, eu vou dar alguns números a vocês. Você vai se classificar em pés, múltiplo. Em casa, aí, daqui a pouco eu vou perguntar. Tô colocando aqui alguns números para vocês. Vocês vão classificar aí na tua casa, tá?
Vocês vão classificar em quê? Em múltiplo. Ó. Múltiplo. Em pés e PN. Vamos lá, múltiplo, pés e PN. Vou ver se a galera do YouTube terminou. Vamos lá. O professor. Sou eu. No Não ouvi. Quem pergunta? Estão me ouvindo? Sim. Professor. Sim. A Gisele mandou lá no grupo que a internet dela tá falhando. Ela mandou um áudio, só que não dá para escutar porque a gente tá aqui, né? Vamos lá. Nossa, gente, perguntei uma coisa aqui no pessoal do YouTube. Se terminaram, ninguém me respondeu. Todo mundo aqui do Jets terminou? Posso responder? Sim. Pode. Sim. Pode. O primeiro é pé. Calma, calma. Vamos lá. 2 e 3. Pés múltiplo porra nenhuma. PN é porra nenhuma. Foi mal. Pés. Pés. É sério que PN é porra nenhuma? Calma, que você vai entender. É poxa nenhuma, é que você não entendeu. Poxa nenhuma, entendeu? Mas vamos lá. É quando eu falo rápido, vocês confundem. 2 e 4. Pés múltiplo ou PN? Múltiplo. Múltiplo. É, Thaís, não é que tá travando no YouTube. O YouTube tem um delay de uns 30, 40 segundos, tá? É, gente, 3 e 4. Porra nenhuma. 3 e 4. Porra nenhuma. Não, só o Júlio respondeu. Pés. Pés, não é pés? Porque ele... Não, ele tem um divisor comum. 3 e 4. Tem algum número que divide 3 e 4 ao mesmo tempo? Não. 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 Professor, deixa eu perguntar. Números quebrados não pode, né? Tipo 1,5. Rapidinho, Júlio. Júlio, lê isso. Oi. Aí. Tô escrevendo. Tá. É o quê? O que é que eu escrevi? Não tem divisor comum. Quando ele é o quê? Pés. Júlio Amado, 3 e 4 tem divisor comum? Não. Então ele é o quê? Miséria. Pés. Muito bem. Todo mundo entendeu? Eu queria errar uma, sim, né? Pelo menos. Sim.
Professor, sempre começa dividindo pelo 2, né? Porque o 1 divide todos. Exatamente, 1 é divisão universal. Então, todo número é divisível por 1. Então, 1 não conta. Muito bem. 5 tá e 10. Pés múltiplo ou PN? Múltiplo. Bem. Muito bem. Agora, 3 e 8. Pés. 3 e 8. Tem divisor comum? Não. Se ele não tem divisor comum, ele é pés. Tranquilo? Dúvidas? Show. Professor, quando tem um número ímpar e um número... Eu falei de ímpar e par? Não, é porque... Então não inventa regra. Não inventa regra, só pensa no que eu te falei. Eu te cortei exatamente por causa disso. O aluno gosta de inventar regra. Não inventa regra. Certo? Não é sendo grosso, não. Tá? Tá bom. 5 e 7. Pés. Por quê? Porque ele não tem divisor comum. Então, 5 e 7. E são primos também, né? São primos. Mas isso tem alguma coisa a ver? Não. Por exemplo, olha o 4. O 4 é primo? Não. Então não tem nada a ver. O 3 é primo. Mas no caso de ser dois primos, professor, então se encaixa, né? Automaticamente. Ou é uma regra que eu tô inventando, desculpa aí. Sim. Se encaixa automaticamente, mas eu não preciso nem pensar nos dois primos. Entendeu? Professor, mas sempre porque que for dois primos, sempre vai ser pés. Exatamente. Por quê? Porque ele só divide por um e por ele mesmo. Todos, quando eu tiver dois pares, três números primos, automaticamente ele vai ser pés. Mas para eu não precisar ficar gravando disso, a única coisa que eu preciso saber é que um pés ele não tem divisor comum. Tranquilo? Tranquilo. Tá show. Agora, 4 e 9. É 3 e 9, professor. Perdão, 3 e 9. Múltiplo comum. Muito bem. Tranquilo, por quê? Como é que eu sei, professor, que o número é múltiplo? Porque o maior vai estar na tabuada do menor. Começando aqui. 4 está na tabuada do 2, porque 2 vezes 2 é 4. 10. 10 está na tabuada do 5, porque 5 vezes 2 é 10. 9. 9 está na tabuada do 3, porque 3 vezes 3, 9. Tranquilo? 4 e 6. Pés ou múltiplo? Múltiplo. Quem é o menor número? 4. 4 vezes 1? 4. 4 vezes 2? 8. Então, 6 é múltiplo de 4? Não. Então, ele é pés. Eles não são múltiplos de porra nenhuma. Eles são pés? Não. É porra nenhuma. Ambos podem dividir por 2, porque ambos são pares. Sim. Se ele tem divisor, no caso aqui, ele tem. Para ser pés, é não tem. Para ser pés, ó. Para ser pés, é... Não tem divisor comum. Ó, o não, bem grandão aqui. Então, ele é múltiplo, porque ele divide por 2. Pensei por múltiplo. Vamos ver se ele é múltiplo. Qual é o número multiplicado por 4 dá 6? 4 vezes 1 é 4. 3. 4 vezes 2, 8. 8. 6 é 12, múltiplo 3, 4. 3. Para ser múltiplo, é quando um número é multiplicado por outro, dá ele. 6 é múltiplo de 4? Não.
Não. Então ele tem divisor comum? Tem. Então ele não pode ser pés, porque pés é não tem. Se eu não sou múltiplo, se eu não sou múltiplo, se eu não sou pés, o que é que me sobra? Bem. Porra nenhuma. É por exclusão, é por isso que eu deixei ele por último. E por que a gente tem que saber essa tabela? Vai ficar mais fácil quando a gente começar o MMC? Calma que você vai ver agora. Rapidinho. Dúvidas? Dúvidas? Detergente aí. Tranquilo, tranquilo. Alguém ficou? Então, tranquilo. Sim. Então, para ser múltiplo, tem que dar o número que... Por exemplo, no 4 e no 6 não é múltiplo porque não tem o 6 dentro da tabuada do 4. Exatamente. Exatamente. Nossa, meu Deus. Porra. Júlia, desliga seu microfone, cão. Desculpa. Desculpa. Qual foi a pergunta aí? Qual foi a pergunta aí? Não sei. Esqueci agora. Ô, professor, entendi o significado desse PN. Tem como explicar? PN é poxa nenhuma. PN é poxa nenhuma. Mas calma aí que eu vou te explicar por quê. Okay. Por nada. Por enquanto. Por causa do seguinte, ó. Repare que eu tenho múltiplo, eu tenho pés e tenho poxa nenhuma. Professor, não sei se é só aqui, mas tipo, tá meio que cortando a tela. Ah, não, voltou. Ah, deixa aqui. Então, Midian, é isso que você falou. Para eu achar um múltiplo, eu sempre pego o menor e multiplico. Eu tenho 4 e 6. Tem algum número que multiplicado por 4 dá 6? Não. Então, eles não são múltiplos. Tem algum número que divide 4 e 6 ao mesmo tempo? Tem. Ambos são pares. Então, ambos dividem por 2. Se ele divide por 2, ele não pode ser pés. Então, se ele não é múltiplo, não é pés, só resta poxa nenhuma. Só que se você reparar, isso aqui está em ordem alfabética, de cima para baixo. M, depois PE, depois PO. Quando a gente for resolver fração, a gente sempre vai resolver nessa ordem. Múltiplo, pés e PN. Porque sempre em ordem alfabética. Agora vamos lá. Vamos entender a importância disso. A importância disso é isso aqui, ó. MMC. MMC de múltiplo. Múltiplo começa com M. Então eu vou escrever um cara que começa com M. MMC de M é o maior número. Tá vendo? M com M. MMC de pés. Pés começa com P. MMC de pés, se é P, ele tem que começar com P. É o seu produto. Ó. P com P. Poxa nenhuma. P é de produto, então você multiplica e depois divide pelo MDC, que é o maior divisor comum, o maior número que divide ambos ao mesmo tempo. Então vamos lá. Vou perguntar aí, presta atenção. MMC. Estou diante de um MMC. MMC de múltiplo é o quê? Maior número. MMC de pés? O produto. PN?
faz o MDC, vezes não. O MDC. Multiplica e divide pelo MDC. Multiplica. Ao mesmo tempo? Isso. Eu multiplico e depois divido pelo MDC. Espera que eu mostro a vocês. Agora, só respondendo a Midian. Midian, amorzinho. Ó, pés. Ó, Midian. Não tem divisor comum. Miséria. Midian ficou até... Ela escreveu e depois apagou. Ela me perguntou lá o que era pés. Só matando. Vamos lá. Olha só. Então, recapitulando. MMC de múltiplo, maior número. MMC de pés, seu produto. MMC de PN, você multiplica e depois divide pelo maior divisor comum. Então, vamos aqui para a fatoração, para o início dessa aula, para a gente ir para o nosso intervalo. Vamos lá. Eu vou perguntando a vocês, vocês vão respondendo. 2 e 8, pés múltiplo PN. Múltiplo. 3 e 9. Múltiplo. Múltiplo. 3 e 4. Pés. Pés. 5 e 7. Pés. Pés. 6, 18 e 36. Múltiplo. Múltiplo. 4 e 6. Poxa, múltiplo. Nenhuma. Múltiplo. PN. Poxa, nenhuma. Poxa, nenhuma, gente. Eu falei. Ai. Ok, Midian, tranquilo. Vamos lá. MMC de múltiplo é o? É o maior número. É quando o maior número está na tabela do menor. Na tabuada do menor. Então é simples. É. MMC de múltiplo é o? Maior número. Maior. Maior. Vamos lá. Eu tenho aqui, ó, 2 e 8. 2 em 8. Quem é o maior? 8. 8. Então, o MMC do múltiplo é o maior. 8. Olha aqui. 3 e 4. MMC de pés. MMC de pés é o seu? Produto. Produto. MMC de pés é o seu produto. Faz aí. 3 vezes 4. 12. Nossa, peraí. Oxi. Aí escreve tudo. MMC de 3 e 4, 12. Olha pra cá. Nossa, professor. Sem precisar fatorar. Vai, 3 e 9 são múltiplos. MMC de múltiplo é o? 9. MMC de múltiplo é o? 3. 9. É o 9. É o maior, é o 9. Muito é o 9. Bem. MMC de múltiplo é o maior. 9. Quem é o maior? 9. 9. É que tá cortando muito, professor, agora. Aí não dá pra entender muito bem. É porque eu tô transitando muitas telas. É por isso. É. 5 e 7. É pés. MMC de pés é o seu? Produto. 5 vezes 7. 35. Olha pra cá, ó. Seis, oito, 6, 18 e 36. São múltiplos. MMC de múltiplo é o? 36. Ó a pergunta. MMC de múltiplo é o? O maior. Maior, quem é o maior? 36. Olha pra cá. Precisa fatorar? Meu Deus do céu, não. Então... Ah, tá, entendi. Nossa Senhora. 4 e 6, poxa nenhuma. Poxa nenhuma. A gente multiplica e divide pelo maior divisor comum. Quem é o maior divisor comum de 4 e 6? 2. 4 vezes 6, 24. 24 dividido por 2, 12. 12. Ó pra cá.
Marcos, agora eu pergunto, fatoração serve para quê? É dividir. PN. Exatamente. Aí que ela respondeu. Tranquilo, gente? Valeu, tranquilo. Tranquilo. Entendido? Então, toda vez que eu fizer e fração, eu preciso muito fazer MMC, muito MMC. Eu não preciso estar fatorando, perdendo maior tempo. Tranquilo? É. Então, tudo que a gente aprendeu de fatoração pode apagar. Joga fora. Entendi. Gente, agora eu vou explicar para vocês, para a gente poder ir para o intervalo. Vou explicar para vocês como foi que eu criei o PES. Gente, eu criei o PES da seguinte forma, ó. Tá aqui o PES. Belo dia. Aquele dia que você espera a sua... No caso, minha ex-esposa, pro jantar. Fiz um jantar. Uma bebida boa. Entendeu? E aí, a gente come e tal. Depois, o que que acontece? Ela quer fazer uma DR. Que ela quis fazer uma DR, eu fui pra sala jogar videogame. E o videogame que tinha lá era o PES. E aí, como eu gostava nessa época muito mais de PES do que de FIFA, eu tava jogando lá pro Evolution Soccer, Cristiano Ronaldo batendo falta. Foi quando começou a vir a ideia de fração, porque foi a aula que eu tinha dado pela manhã. E aí foi quando eu inventei essa tabelinha do múltiplo PES e do PN. Tá no meio da DR, você pensou em fração? Não, no meio, depois. Porque eu tava tão estressado que a matemática acalma, entendeu, galera? Não, no meio da DR ele já pensou assim, o que fica pra ela, o que fica pra mim. Fração isso aí. Pois é. É também boa, Júlio. Mais ou menos isso. Ele tava pensando numa forma de enganar ela, entendeu? Porque a mulher sempre leva mais quando se separa. Ele já tava pensando de fazer uma conta pra ele. Infelizmente, nessa daí eu me ferrei, Júlio, mas tudo bem. Deixa eu falar pra vocês, ó. Galera, se liga. O que é que eu tô fazendo agora aqui, ó? Inês pediu pra eu explicar de novo o PN. Vou explicar, Inês. Vou pegar mais um exemplo. Vou botar aqui mais um exemplo de PN. Se liga, Inês. 5 e 10. 5 e 10 são múltiplos. Ok? Só que agora eu vou pagar o 5 e vou botar 8. 8 e 10 são múltiplos. O 10 está na tabuada do 8? Não. Então eles não são múltiplos. Certo? Já certo. Que eles não são múltiplos, eu vou. Primeiro que eu sempre analiso é a ordem alfabética. Não é múltiplo, vou ver se é pés. Ele tem divisor comum? Tem algum número que divida 8 e 10 ao mesmo tempo? Travou. Sim. Sim. O 2, porque ambos são pares. Correto. Se eu tenho um cara que divide eles ao mesmo tempo, ele não pode ser pés. Se eu não sou múltiplo, não sou pés, sobra PN. Poxa, como? Nenhuma. Como é que eu resolvo um PN? Eu resolvo da seguinte forma. Você multiplica e divide pelo MDC, maior divisor comum. É a... O número que divide 8 e 10 ao mesmo tempo. Qual é o maior número que divide 8 e 10 ao mesmo tempo? Quem é? Dois. Aí o aluno já pergunta, professor, sempre é 2? Não, nem sempre é 2. E vocês vão muito em breve fazer problemas que não é 2. 8 vezes 10? 80. Dividido por 2? 40. Agora imagina, ó. Agora imagina, deu 40. Eu teria que fazer aqui, ó. 8 e 10. Como foi que o professor da escola ensinou? Por 2 dá 4, dá 5. Por 2 dá 2, dá 5. Por 2 dá 1, dá 5. Por 5 dá 1, dá 1. É assim que o professor da escola ensinou. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 5, 10. 4 vezes 10, 40. Olha a demora da miséria. Tranquilo? Eu entendi. Ficou alguma dúvida? Dúvida? Não. Mirela, tranquilo? Não, professor. Vamos lá. Gente,
Vou dar, fazer um pit stop com vocês de 5 minutinhos. Já está lá, por sinal. É, fazer o número 1, beber uma água e voltar, tá? Já está lá a presença, lá no Google Sala de Aula. Já está lá, certo? Em mais 5 minutinhos a gente volta. Um beijo. Até daqui a pouco. Meu pai, 5 minutos. É. Tchau, tchau. Tchau. Mantenha aqui, professor. Sai também. Não, sai, porque aí eu vou abrir uma nova aula. Okay. Tá? Tchau, tchau. Ok.